Só por acaso tivemos uma infância fixa aqui neste bairro. E agora deixar o bairro é triste. Então, Geni, já te mandaram a casa abaixo, não? Geni! Este é moço como ao caralho. Esta casa é pira abaixo. Tem moço não, pô. Sou é cidinho. O Pango já arranjou o cubico. Agora está naquela casa da chavala que matou o filho. O Pango, a casa assim ficou fixe, não ficou? Tu não queres ficar nem com as coisas para ti? Não tenho dinheiro. Eu não tenho onde estar, eu não posso. Eu só pedia um continho de droga, dinheiro não. Não me deixe o que ele fala. Não, pá.